do roteiro dos nadadores portugueses, há uma cidade que tem um especial significado. Rio Maior. A sua aposta no desporto é sobejamente conhecida. Rio Maior detém um dos mais completos centros desportivos do país. É uma cidade desportiva, onde a concepção do atleta é vista como um todo, uma construção contínua composta por várias etapas. Por isso, é imperativo que Rio Maior entre no circuito de centros de alto rendimento e a natação é a modalidade. O Complexo Desportivo de Rio Maior, galardoado em 2007 pelo Comitê Olímpico Internacional e pela Associação Internacional de Instalações Desportivas e Recreativas, é dotado dos mais modernos equipamentos desportivos. As piscinas municipais completam a lista de equipamentos do centro de Rio Maior. É tido como um dos melhores equipamentos para a natação existentes em Portugal. Falamos de 4 tanques distintos. Uma piscina de 50 metros com profundidade de 1,40 m a 2,20 m, uma piscina de 25 metros com 6 pistas, um tanque de aprendizagem e um tanque de saltos com profundidade de 5,5 m. Tenho vindo sempre a fazer estágios com a seleção no Centro de Alto Rendimento de Rio Maior e gosto bastante das condições. Nós, atletas da natação, passamos bastante tempo no Centro de Alto Rendimento de Rio Maior e vamos lá com muita frequência, porque tem todas as condições para o treino de natação. Temos uma piscina quase à nossa total disposição, temos instalações muito boas, alimentação ótima, portanto, é uma mais-valia. Em termos esportivos, o Centro de Alto Rendimento de Rio Maior vai, sem dúvida, ajudar os atletas portugueses a melhorar, sem dúvida. Tem ajudado até aqui e eu penso que eu pessoalmente sou o exemplo vivo disso. Eu sempre treinei em Rio Maior e sempre usufruí das condições que eles deram lá, e sem isso não seria possível estar aqui agora a falar com vocês dos Estados Unidos. A natação portuguesa tem um percurso percorrido, com vitórias e derrotas, orgulhos e decepções. Mas há um objetivo do futuro: fazer mais pela modalidade e pelos atletas que se dedicam a ela. Dotar a natação dos melhores equipamentos de alto nível internacional. As exigências do alto rendimento são inúmeras. Transformar as piscinas de Rio Maior num centro de alto rendimento exige melhoramentos em 2 campos distintos. O primeiro é equipar o complexo de treino com meios e condições infraestruturais para a execução do processo de treino de alto rendimento. O segundo campo é modernizar as instalações para tornar o complexo de treino adequado ao alto rendimento, melhorar a eficiência energética da instalação para otimizar os custos e poder haver uma concentração de recursos nas condições de treino dos atletas e nos meios de apoio ao treino. Temos que ver o seguinte: a natação, hoje em dia, a nível mundial, um atleta, como eu fui, e que tinha um treinador, e esse treinador era psicólogo, nutricionista, nem havia. Era nós, a nossa alimentação, em estágio chegámos a comer chispo e era bofes com batatas, que era o que era mais barato, e fazíamos 30 por uma linha e a alimentação era esta. Hoje em dia o nível internacional está a subir vertiginosamente na natação, e eu acho que esta ajuda que o governo está a dar à natação poderá ter uma influência muito boa no trabalho dos técnicos, que poderão ter ao seu dispor instrumentos para que os atletas, os nadadores, melhorem as suas prestações. O panorama da natação em Portugal acho que tem vindo a evoluir bastante estes últimos dois anos, e acho que cada vez pode evoluir mais. Hoje é o dia. Um mergulho de mudança para a natação nacional. O Centro de Alto Rendimento de Natação passa a ser uma realidade. Abrem-se as portas do futuro para dar à natação em Rio Maior as condições necessárias para se afirmar como centro de alto rendimento. Apetrechamento tecnológico nos métodos de avaliação para biometria e composição corporal. Biomecânica com análise de imagem. Sistema de análise da força na partida e na viragem. Avaliação da força em seco. Será possível
a avaliação da fisiologia do atleta. Criam-se condições para o desenvolvimento da componente de psicologia através da avaliação das aptidões intelectuais, testes de personalidade, testes psicomotores. Condições para análise biofeedback. Meios para apoio médico nutricional e de fisioterapia, com o material necessário e uma sala de musculação. O edifício do Centro de Estágios sofrerá também uma intervenção para a reestruturação e ampliação dos alojamentos existentes, com a criação de 16 novos quartos e mais 32 camas. No total, o edifício do Centro de Estágios terá capacidade para acolher 136 atletas. O Governo Português e a Câmara Municipal de Rio Maior orgulham-se de apresentar o Centro de Alto Rendimento de Rio Maior, Natação.